Neste vídeo, vamos falar do cartão de crédito Amazon.com.br. O cartão de crédito Amazon.com.br é um cartão de crédito sem anuidade que vem com a bandeira Mastercard e a variante Platinum, ou seja, é o cartão de crédito Mastercard cheio de vantagens. É um cartão fácil de aprovar, que oferece o parcelamento em até 15 vezes sem juros no site da Amazon Brasil. Ele vem com um interessante programa de pontos que nunca expiram. Ganhe R$10 em pontos assim que contratar o seu cartão de crédito. Toda vez que utilizar o seu cartão de crédito Amazon.com.br para realizar compras no site da Amazon Brasil, terá 3% de volta em pontos Amazon, 2% de pontos se comprar em estabelecimentos selecionados e 1% de ponto em qualquer compra nos demais estabelecimentos. Para mais informações do programa de pontuação dos cartões de crédito Amazon, acesse bradescard.com.br. O cartão Amazon oferece 50% de desconto na rede de cinemas Cinemark. Se precisar de dinheiro, poderá solicitar um empréstimo pessoal, saque Itaú. Poderá realizar um saque nos caixas eletrônicos do Banco Bradesco e na rede de banco 24 horas. E para deixar o seu cartão de crédito ainda mais protegido, poderá contratar o seguro super protegido Premiável Bradesco Essencial. Confira as condições no site bradescard.com.br. E por ser um cartão de crédito Mastercard, ele oferece acesso a ofertas exclusivas, como o Mastercard Surpreenda, o programa de relacionamento da Mastercard. Você compra um produto e ganha outro de igual valor. Confira as condições em mastercard.com.br. Oferece acesso ao Mastercard Serviço de Assistência em Viagem, Master Seguro de Automóveis, que é um seguro para veículos alugados com cartão de crédito Mastercard, Master Assister Plus e Concierge Mastercard Platinum. Todas as informações do seu cartão de crédito Amazon.com.br podem ser acompanhadas no aplicativo Bradesco Cartões. Informações de saldo, aumento de limite, faturas, solicitar a fatura digital, solicitar o empréstimo pessoal, informações de senha, bloquear ou desbloquear o seu cartão de crédito, antecipar a fatura do cartão, realizar o parcelamento de fatura, Open Finance e muito mais. O aplicativo Bradesco Cartões pode ser baixado em celulares Android e iOS. Como solicitar o cartão de crédito Amazon.com.br? Para solicitá-lo, é necessário ser maior de 18 anos, apresentar o RG, o CPF ou uma CNH válida. A renda mínima não é informada. Para adquirir o cartão, é obrigatório ter uma conta da Amazon. Caso não tenha, acesse www.amazon.com.br e crie sua conta. Se você já tem uma assinatura na Amazon, acesse o app da Amazon, toque em Menu, em seguida sua conta. Selecione Crédito e Produtos de Pagamento e clique em cartãoamazon.com.br. Informe os dados solicitados e aguarde a análise e aprovação do cartão de crédito. Se for aprovado, será enviado um e-mail com o status da aprovação. No aplicativo Amazon também será enviada uma notificação. O cartão físico será enviado para seu endereço em até 20 dias úteis. Para mais informações sobre o cartão de crédito Amazon.com.br, poderá entrar em contato com a central de atendimento Bradescard. Ligue para 0800 721 3244. Gostou desse vídeo? Já deixe seu like. Aproveite e compartilhe com seus amigos. Se ficou com alguma dúvida, comente aqui abaixo nos comentários. E se você ainda não é inscrito no canal, aproveite para se inscrever, para ter mais dicas e informações sobre cartão de crédito e conta corrente. Obrigado por ter assistido esse vídeo e até o próximo!